vocês? E aí, Diogo, tudo bem? Tudo bom, Luciana? Tudo bem com vocês? Fala aí, Diogo. Tá lindo, hein? Gostou? Uau! Hoje vem de preto. Preto é preto, né? Hoje você está bem Luciana Gimenez. O que seria isso? Que é quando o teu traje está mais ousado. Achei que não estava tão ousado. Não, mas tá bonito, hein? Tá justinho. Olha. Ah, muito bem. E hoje eu recebo ela que recentemente se casou com o MC Guimê em uma cerimônia que deu muito o que falar. Ela é linda, né? Nossa convidada de hoje é a Lesha! E ainda no programa de hoje, vou conversar com ela, que é psicóloga, sexóloga e faz muito sucesso na rádio, aconselhando as pessoas sobre relacionamentos e vida sexual. Tá precisando, né, Diogo? Opa! Não, eu tô precisando agora, sempre, nesse momento. É sempre bem-vindo. É sempre bem-vindo. Eu estou falando da doutora Rose Vilela. Prazer. Bem-vinda, obrigada pela presença. Ai, desculpa, a gente já contou aqui. Desculpa. Desculpa, querida. Sucesso você está fazendo, hein? É verdade. Você é psicóloga e sexóloga? Isso, psicóloga e sexóloga. Entendi. E, assim, como é que funciona... Aliás, você conhece o Diogo? Conhece o Diogo? Tudo bem? Tudo bom, querida? Oi, como vai? Bem-vindo aqui. Muito obrigada. O Diogo sempre tem problemas sexuais, ele quer sempre tirar dúvidas. Hoje é dia, viu? Eu sou super curioso com essas coisas, adoro essas dicas. Se tiver dúvida, o dia é hoje, hein? Ah, é? É. Um amigo meu perguntou. Um amigo quer saber, sei bem como é. Não tem isso? As pessoas têm vergonha de falar e falam que é um amigo? Ah, meu amigo. Meu amigo tem um problema. É, minha irmã, todo mundo, menos a própria pessoa. Nunca é a pessoa, né? A gente saca de longe, né? Meu amigo tem problema de ereção? Me fale mais sobre isso. Seu amigo, ele é de boa, tadinho, né? Qual que é o principal problema das mulheres, assim, que te perguntam na rádio? Então, na rádio, que pergunta é com relação ao orgasmo. As dúvidas mais frequentes. É, agora, no consultório, o que mais aparece é inibição do desejo, que é a falta de vontade de ter relação sexual. Mas na rádio aparece muito assim, o que, que é bom, orgasmo clitoriano ou vaginal? Pelo menos ela sabe a diferença. Pelo menos, já, né? Já é meio caminhado, né? Então, mas aí tem muitos mitos, né, com relação a isso. Porque acho que porque é vaginal, é menos orgasmo do que o... Quer dizer, clitoriano e acha que é menos orgasmo do que o vaginal. Na verdade, o bom é ter orgasmo, né? Porque tem mulher que não tem orgasmo de jeito nenhum. Por quê? Por desconhecimento do corpo, a mulher sempre sofreu muita repressão, né? Então, às vezes, não se toca, né? Você fala, coloca um espelhinho, olha lá, vê como é que é, morre de vergonha. Então, a falta de experiência faz com que a mulher não conheça o próprio corpo. Ela tem vergonha de falar para o homem? Tem vergonha de falar para o homem, tem vergonha de se masturbar. Então, assim, a mulher tem muita vergonha, não que não se masturbe, né? Mas não fala, não expressa, então isso acaba complicando bastante. Os homens, né? É porque, como é que eu vou dizer assim, no sexo artesanal, né? Feito com as próprias mãos. É, né? Verdade. A gente pega quem a gente quer, né? Diogo, e você, Diogo? É tipo todo dia, Diogo? Ah, tipo Marcelo D2, A Procura da Batida Perfeita, né? Mas sabe o que eu acho? Eu acho que pro homem é mais fácil, né? Eles fazem pra relaxar, não tem isso, ó. Então, o homem faz para relaxar e a mulher precisa estar relaxada para poder fazer, né? Nossa, é isso, né? O homem faz para relaxar, não é verdade? Faz mesmo. E relaxa mesmo, né? E a mulher também relaxa. Agora, eu acho que estamos numa nova fase, que tudo é virtual. E o sexo virtual? É uma coisa que cria problema ou dá solução? Então, depende da quantidade. Porque se você utiliza como um recurso de fantasia, né, para poder melhorar o seu arquivo pessoal, é muito bacana. Né? Agora, se você torna um dependente daquilo, aí é que torna um problema sério, né? Porque aí entra o vício da compulsão, consequentemente da masturbação, uma coisa meio que anda junto com a outra. E aí sim pode aparecer algumas disfunções sexuais. Tá, mas por exemplo, e se você pegar o seu marido, o seu namorado, fazendo sexo com alguém na internet, isso aí é traição? É considerado sexo mesmo? Pois é. Se a gente pensar que sexo é uma energia que você está trocando com a outra pessoa, se é o seu parceiro, seu marido, namorado, enfim, tem pessoas que curtem juntos, né? Claro. Que entram lá, vão fazer junto e tal, e ali acaba aquecendo a relação. Mas se você pensar que é uma troca, né, de energia, o tempo que você está direcionando, se é uma coisa escondidinha, o tempo que você está direcionando essa energia para uma outra pessoa que não o seu parceiro, você pode considerar uma traição.
Né? Então, isso é uma coisa muito pessoal, muito de fora o íntimo. Então, de repente, para mim pode ser traição, para você pode não ser. Você fala, não, eu não ligo. Agora, tem mulheres que acham traição, e mesmo homens, quando eles se masturbam, independente de estar num sexo virtual ou não. Não pode. Não, não pode. O cara vai lá pro banheiro lá, né? Não pode. Não pode. Não pode, porque tá me traindo. Ou mesmo o homem. Então, é muito comum os homens terem crises absurdas porque a parceira comprou um vibrador. Veja você. Para, o vibrador virou o problema. Virou. Se for grande, então, né? Ah! Compete com ele, né? Deixa eu ver o tamanho. Tem que ser menor que o do Bob. Tipo assim, deixa eu ver o tamanho. Se for pequenininho, aqueles bulletzinhos, ok. Mas quem vai comprar um vibrador pequenininho, gente? Assim. Tem uns bulletzinhos que é só pra vibrar ali no clitóris. Mas tem uns que são humilhação também, né? Então. Tem uns que, né, a coisa gira, vibra. Gente, não pode ser maior que o do marido. Tem uns que só não mandam flores, né? Porque faz tudo. Gente, mas também nos trai, ó. Também não te trai. É verdade. Você compra um e bota na gaveta. Ele não sabe que você tirar de novo. Não, gente, mas sério, quer dizer, se você comprar um vibrador maior que o do Boff, é problema. Não precisa nem ser maior, viu? Não precisa nem ser maior. Se for um que tem a cara de pênis, meu, cara de pinto, o cara não já pode. Pira, não pode. Já pira. Olha só. Olha isso. Veja você. Tem e é sério isso, viu? Gente, é sério. Que engraçado isso. Tem casais que isso acaba sendo, assim, um problema vou seríssimo. Lá na sua... Você não dá risada? Porque eu ia dar risada. Eu acho que se eu fosse terapeuta sexual, eu chegar lá e falar assim, a minha mulher comprou um pênis de plástico. Gente, eu ia ter que segurar. Eu ia começar a querer rir. Tipo, jura, você vem aqui pra agir, tá tudo bem. O que você fala, gente? Você fala, calma, não é assim. Calma, não é assim. Deixa eu ver o tamanho. Aí vem a mulher com o negócio desse tamanho. Assim. Aí eu já peço o endereço. Onde é que você comprou isso? Mas é tudo isso, olha que delícia, ui! Mas tamanho não é documento, né? Ixi, perfeito. Tá, tudo bem, não, mas poder desse mesmo tamanho também não dá, né? Tem um micropênis, mas eu vou te dizer que se o cara tiver dedo e língua, tá tudo, né, certo. Ele faz também a festa. Porque também aquele negócio gigante também às vezes pode prejudicar. Pois é, que às vezes machuca, não é tão legal, né? Acaba machucando mesmo. Se o cara souber fazer, não importa o tamanho. Uhum. Né? Na verdade, o que é que as mulheres reclamam? É da pegada. Ah, a mulher e gosta, não do, né, tamanho. Nunca me apareceu uma paciente, ou mesmo dúvidas lá na rádio, de, é por causa do tamanho. É sempre a pegada, a questão da pegada. Cadê as perguntas? Tem algumas pessoas que querem fazer perguntas. Ah, legal. Eles aproveitaram que você está aqui. Você topa? Opa, vamos lá. Cadê as perguntas? Vamos lá. Meu marido é muito mimado. Às vezes eu me sinto como se fosse a mãe dele. O que é que eu faço? Para de dar o peito pra ele, né? Você sabe que esse negócio de ser mãe é um problema. Eu vejo as minhas amigas, você acaba querendo cuidar do bofe, você vira mãe do bofe, né? Pois é. Tem eu já relações... vi uma amiga falar assim, passa protetor solar. Eu falei, gente, não dá? Tem relações de que vira uma relação de dependência. E as pessoas acabam confundindo. E aqueles casais, então, que um chama o outro de pai e de mãe, né? Que é isso? Tem vários casos da pessoa chamar o pai ou mãe. Aí, difícil, né? Você ter relação com alguém, você chama de pai. De gostosa, né? Pois é, tantos apelidinhos, né? Mais picantes, mais gostosinhos de ouvir. Agora, seu parceiro chamando de mãe... Não, não dá. É broxante, né? É broxante. É uma questão de conversar. Mas aí também tem que ver que papel que ela se coloca, porque às vezes ela se coloca no lugar de mãe. Né, aí não dá. Então, eles só fazem papai e mamãe. Só fazem papai e mamãe, né? Mas às vezes ela fica nesse lugar de mãe, de cuidadora, muito mandona. Aí o cara... Tem que ser do jeito dela. E aí o cara, ele vem da relação com a mãe. Tem aquela história, né? O homem só troca a mulher... Ele deixa a mãe quando ele casa. E ele só troca a mulher quando ele arruma outra, né? Porque é difícil um homem separar... E ficar sozinho. A mulher já separa e fica sozinha. É verdade. O homem não, porque ele tem essa coisa desse cuidado materno. O homem não fica sozinho, difícil. Muito difícil, muito difícil. Assim, quando ele separa, é porque ele já tem alguém. Né? Dificilmente ele separa, porque eu vou viver minha vida, eu quero resolver minhas questões. A mulher, ela já separa e fica sozinha. Então, é bem interessante. Interessante. Mas isso é uma coisa da criação mesmo. Então, ele larga da mãe em casa... Se ele tiver que separar dessa, porque ele já tem outra. Mulher não. Mulher casa que tá de saco cheio mesmo. E separa que tá de saco cheio, né? Agora não quero mais. Mas tem um cara que às vezes separa só e separa. Não mas tem é ninguém. Difícil. Quer festar. É às vezes, muito o cara difícil. Quer festar. Mas ele quer festar, mas ele já tem alguém ali. Ó, ele tá ele de separa, olho. Ele não quer nada, quer festar, depois você descobre que tinha amante, né? Entendi. Ou várias. Ou várias. Não que não possa existir, mas é uma coisa mais rara, né? Por conta da própria criação. Então, tem que ter muito cuidado para esses casais não se tornarem
um, né? Ou mesmo o homem também, muito cuidador de virar o pai da mulher. Porque perde o tesão também, né? É, porque perde o tesão, porque vira uma outra relação. É, vira, né? O teu marido e teu pai não rola. Pois é, e aí não tem erotização nessa relação. Ou acaba, namorada, né? É acaba estranho. Mesmo. Essa inversão de papéis não deve ser legal mesmo. Não, não é, não é pra relação, assim, uma coisa péssima. É melhor tirar o brinquedo e falar, ó, o negócio aqui é... Vamos lá. O negócio aqui é hardcore. É, hardcore. Nada de Demi Bombay. Vamos lá. Qual é a próxima pergunta? Eu tenho uma tia na terceira idade e ela quer voltar a namorar. Que dica que você dá pra ela? Que coisa ótima, né? Poder namorar. Não tem idade, gente. Essa coisa de, ah, porque é jovem, é só o jovenzinho, é a segunda idade, é a terceira. Não, não tem idade pra namorar. Enquanto a pessoa estiver viva, enquanto estiver ali sangue pulsando nas veias, coração batendo... A pessoa ela tem o direito, né, de namorar, claro. De amar. Isso é ótimo, faz super bem, faz bem para a alma. Deixa namorar, tem vai que ser namorar. Feliz, né? Claro, tem que namorar. Tá certo. Às vezes a vovozinha da terceira idade quer um vibrador automático para sair da era digital, né? Também, mas é ótimo isso, né? Porque... A gente nunca pensa que a galera da terceira idade transa, mas transa, né? Super transa. Obviamente que diminui a quantidade, diminui a frequência. E é super saudável, né? Porque isso... Hormônios. Hormônios. É, melhora a autoestima, você ter alguém, você beijar, você esfregar. É super gostoso, né? Ah, então não precisa... Ah, porque já tá mais velho, não você tem aquela ereção. Sabe aquela coisa que falam assim, ah, é falta de... É verdade, sabia? A pessoa ah, é? Eu acho, a pessoa quando fica sem motivação... Fica. Humorada. É verdade. Ah, sem motivação é sexual, a pessoa fica meio borocochô. Fica mal-humorada. Fica? Porque você libera vários hormônios, endorfina, né? Endorfina, serotonina, ocitocina, que é o hormônio do amor, né? A pessoa fica para baixo. Então é. Próxima pergunta, coloca aí. Oi, doutora. É, quando eu tô na cama com meu namorado, se eu tô pensando em outra pessoa, isso é traição? O namorado, quando assistir essa pergunta, vai achar ótimo. Isso é safadeza. O namorado vai estar assistindo essa pergunta, você na bainete vai dar na cara dela. Ele já vai ficar pensando em quem você está pensando. Que ela tá... Não, vai virar briga isso. Olha, quando você pensa, porque muitas vezes... Detalhe, ela não falou em outro homem, né? Ela falou em outra pessoa, desculpe falar. Aí... É bem isso, né? Não é quando necessariamente... Quando eu falo pessoa, o negócio já... Pois é, quando a gente entra no campo da fantasia sexual, às vezes a mulher tem fantasia de transar com outra mulher, mas isso não quer dizer que ela seja lésbica ou que ela tenha, de fato, um desejo. Isso fica no campo da fantasia. Então, quando você... Porque dependendo do tempo da relação, você acaba usando seu arquivo pessoal, né? Mental... Pra poder se excitar, pra poder fantasiar. Agora, traição é você sair com aquela pessoa que você tá pensando. Mas se esporadicamente mas você pensa... Mas se der pensa... certo, né? Vai que rola. Vai que rola. Mental é vai que rola. Tô brincando. Vai que rola. Mas se só usa, né, como elemento ali de fantasia... Memória emotiva. Não vejo, assim, grandes problemas. Fecha o olho e vai. E às vezes precisa, né, pra dar um tranco ali no negócio. Boa. Talvez a gente não sabe o que eles estão pensando, né? Pois é. Você acha que eles não pensam? Pensam ruim. E pensam muito, né? Tem que fazer abrir o olho. Abre o olho, desgraçado. Vai, mais uma pergunta. Doutora, camisinha feminina é perigosa? Pode acontecer dela ficar dentro da mulher e não sair mais? Vai pro cérebro, como diz meu filho. Vai pro cérebro. Olha, é bem difícil, né? Ela entrar e não sair mais. Mesmo porque ela tem dois anéis, um que você introduz na vagina e um outro anel que ela fica do lado de fora, ela é uma camisinha maior. E ela tem muitas vantagens. Tipo? Por exemplo, a pessoas que têm alergia ao látex, ela é de borracha nitrílica, então ela não dá alergia. O fato dela ficar na mulher e não no homem, porque quando o homem coloca a camisinha, ela faz assim, parece uma picanha vácuo, né? Fica assim, aquela coisa apertadinha. Então o homem fala, ah, é porque eu perco a sensibilidade. Odeia, né? Então eles não gostam. Então, como ela fica na mulher e ela é mais larguinha, mantém o atrito. Então isso é muito legal, porque o legal pro cara é o atrito. E a mulher não sente absolutamente nada assim de diferente. Tá. E esse anel que fica externamente... Dependendo da posição que você fica, ele fica em cima do clitóris. Então, acaba estimulando um pouco mais aí a região. O único cuidado que tem que ter
a hora que vai na primeira penetração ali, é de colocar o dedo e segurar ela por fora, porque se ela dobra, o pênis vai por fora e perde, né, o sentido da camisinha. Então, tem esse mito que antigamente se falava muito que só os homossexuais pegavam HIV, né? Não é verdade, né? Não. Hoje, qualquer pessoa que tem vida sexual ativa corre o risco. Se a pessoa não se protege, e não só, né, através da relação sexual, mas contato de troca de seringa, objetos pontiagudos, por exemplo, dentista, manicure, tudo isso. Nossa, tem que ter medo, muito diz, cuidado, claro, né? Inclusive hepatite. Então, e a agora exposição, sífilis, né? Que voltou com sífilis, tudo. Sífilis que voltou com tudo. Então, as pessoas nem sabem, né? As pessoas não falam muito. Todo mundo tem um pouco de tabu. Tem. Sífilis pega, tipo, normalmente com contato... Com contato sexual. Pega. E sexo oral também, tá? As pessoas acham que, ah, porque na boca não pega. Então, alguns cânceres de garganta têm a ver com HPV. Então, é uma coisa, assim, bem preocupante. As pessoas têm que se cuidar. Usa camisinha com sabor, né? Ah, é porque é mesmo que chupar bala com papel, né? E quando o homem coloca a camisinha aí, broxa? Então, uma da... É. O cara, como é que é? Pensa que é toca e dorme. Pensa que é toca e dorme. Não é? Bota a camisinha, acaba a festa. Você faz o quê? Pois é, aí é bem complicado. No caso da penetração, a mulher pode colocar... Aliás, é uma das dicas, né, para homens que têm dificuldade de usar o preservativo, porque muitos perdem a ereção e acabam transando sem o preservativo. É, da mulher usar a feminina, que ela pode colocar um pouco antes, então não tem aquela história de, ah, porque vai quebrar o clima. Ele não sente, o cara não sente? Ah, ele vai perceber, tá, né? Tá, mas não sente, mas, muito. Ah, não, em termos de sensibilidade, ele não perde a sensibilidade, porque essa é a queixa do homem, né? De usar a camisinha e perder a sensibilidade. Então, ele não perde, ela pode colocar antes, né? Do rally rola. Claro. E aí depois parte lá para os finalmente na boa. Agora, para a mulher praticar o sexo oral num cara que perde a ereção para colocar a camisinha, aí é mais complicado, mas ela, né, tem que praticar o sexo oral com a camisinha? Com a camisinha, por causa de DST. Entendi. Tem que usar. Não tem como. Se o cara tiver DST, a mulher está exposta. A mulher, o homem, né? Então expostos. Eu acho que já tinha que levar assim, a caderneta da vacinação. Então, mas depende, né? Ontem, fiz exame de sangue, tem que fazer uma vez por mês. Não, sério, porque... É, mas tem um tempo de janela aí, né, de 30 dias. Então, se ele fez... Gente, que medo disso. Fez ontem e transou ontem... Pegou, dançou. Se ele estiver, ele já tá passando, né? Então, gente, que horror. Ele ou ela, né? Agora é o seguinte, vamos mostrar algumas afirmações sobre sexualidade aqui no nosso telefone e você vai me ajudar para dizer se são fake news ou verdades. Vamos lá. Vamos lá? Vamos lá. Vamos lá. Vamos ver. Pode ficar pior. Vamos ver se chega uma mensagem, a gente vai dizer se é verdade ou mentira, hein? Vamos lá. Já chegou, hein? Opa. Olha só, sexo é um excelente analgésico para dor de cabeça. Isso é fake news ou é verdade? Olha, eu vou dizer para você que é verdade. Ajuda na dor de cabeça? É verdade. Nada como uma dipiroca para resolver. Gente, mas eu queria mandar fazer uma camiseta assim, né? Tá com dor de cabeça? Tome. Pois é, aquela desculpa, ai, tô com dor de cabeça, não posso transar hoje. Quando a mulher fala isso, o cara fala assim, acabou, nossa, não desculpa. Tem nada melhor pois é, do que acabou, uma... acabou, pode servir uma dipiroca que tá resolvido. Porque o que que acontece? Quando você tem orgasmo, você libera endorfina. É, melhora tudo. Que a endorfina, ela melhora a dor. Gente, então, os homens pesquisa. Vão usar isso. Eu tava assistindo você na Binance, você falou que você tá com cansado, dor de cabeça. Olha, eu tenho uma dipiroca. É, dipiroca. Melhora na hora. Resolve seu Subiu problema. Subiu a dor. Some. Então, mas tem que ter orgasmo, né? Ah, se não tiver, aí não dá, né? Aí piora a dor de cabeça, não. Fica mais irritada. Aí piora, né? Aí piora. Vamos ver. É normal que homens gostem de dormir após o sexo? É super comum. Por quê? Porque depois que a pessoa tem relação, ela relaxa. E aí ela dorme. Muitas mulheres falam, ah, mas você dormiu porque você não gosta de mim, porque você não me dá bola, e fica aquele milindre todo, né? Aquela gente, briga mas... toda. Mas eu não faço mais. A última vez a garota de programa roubou tudo que eu tinha lá em casa. Brincadeira. Corre o risco. mas é porque relaxa mesmo, né? Então o homem, ele dá um apagãozinho e a mulher, ela continua ali, né? Então é verdade. É verdade, é verdade. Solteiros fazem mais sexo do que casados.
Certeza. Então... Peraí, calma, eu não vou manifestar nenhum tipo de opinião, entendeu? Certeza. Eu quero saber o que as pessoas da plateia acham. Solteiros fazem mais sexo do que casados? Quem acha que sim? Quem acha que não? Até porque então, rola um... teoricamente, os casados deveriam fazer mais. Certo. Né? Porque você está com seu parceiro, sua parceira claro. Ali do lado. Então, a possibilidade, a oferta, né, você tem ali no dia a dia. Só que a rotina acaba minando um pouco isso. E aí, sendo assim, os solteiros acabam fazendo mais, porque não tem essa rotina, esse contato do dia a dia, que é o que vai, às vezes, desgastando um pouco a relação e broxando, né? Os casais vão ficando meio que... vão cuidando de outras coisas, investindo essa energia em outras coisas. Então, quando você é solteiro, que você vê ou só no final de semana, ou uma vez na semana, enfim, o pique, o tesão é outro, né, do que quando você começa a morar junto. Praticar sexo duas vezes por semana diminui os riscos de ataque cardíaco? Então, o sexo, ele é uma prática, uma atividade física como qualquer outra, né, então... diminui sim. Então, olha. O ideal é que você pratique até mais vezes, né? Porque é como uma atividade física. Então, todos os benefícios que você tem praticando atividade física, você vai ter praticando sexo. Inclusive, emagrece, melhora a pele, cabelo. É verdade isso? É verdade, mesmo? Você fica mais feliz, porque você libera vários hormônios, né, gente? Vamos transar, olha, né? Olha isso, eu acho. Vamos transar. Homens também têm um tipo de TPM masculina. Tem. Ah, quando ela tá homem... com dor de cabeça. fazendo assim uma analogia, né? Mas quando o homem ele vai ficando mais velho, que ele passa ali dos 40, que também diminui um pouco o hormônio dele, a testosterona, ele fica mais irritado, ele engorda, ele tem uma tendência a engordar tipo um pouco cachorro. Mais. É cachorro castrado. Será que eu tô nessa fase já, Luciana? Você castra o cachorro e começa a engordar. O cachorro fica caidinho. Então, tem um cansaço, tem uma irritabilidade, que aí é legal ir, né, passar com o urologista para fazer o exame do dedão, né, do toque. Eles adoram. Eles adoram. E também dosar essa parte hormonal para ver como é que tá. Boa. Que inclusive começa a ter falha de ereção, né? Tem comprometimentos. Aí fica tudo caído mesmo. Aí... E não tem vontade de transar. Você sabe que tem sido até comum homens que têm baixa libido. Isso tem a ver com estresse, porque o estresse também baixa a testosterona. Entendi. Então tem que ficar atento nisso. Esperma faz bem pra pele. É que você passa e ele fica durinho. Já faz um lift. É verdade. O negócio seca, né? Mas você sabe que faz bem, né? Faz mesmo? Faz bem. Verdade. Tem vitamina C, tem proteína. Olha, pessoal, maromba, olha isso. Né? Isso, verdade. O que vai ter de gente vendendo p*** por aí, né? E tem que fazer agora omelete com clara de ovo, né? A gente tem outras coisas, né? Luciana, tipo clara de ovo. Só, e a Luciana gastando dinheirão com cosméticos? Agora mais ainda, né? Porque eu tenho, né? E é de graça. Por isso que eu tô no dermatologista toda sexta-feira agora. Mas você sabe que tem proteína, tem vitamina C, B12... Super vitaminado o negócio. Tem que ser de fonte confiável, tem né? Tem que ser de fonte confiável. Porque, assim, uma coisa importante, se tiver uma DST, a pessoa tá com uma espinha uma feridinha. Tem que ser de fonte confiável. E ela passar, aí vira um ela corre o risco, né? Aí fonte confiável hoje em dia é difícil também, hein? Mas faz bem. Tá bom. Caraca, achei que essa era feita. Veja você. É normal homens broxarem na primeira vez? Como assim? Não, isso é mito, né? Broxar na primeira vez. O que que acontece? Fica nervoso. Pode acontecer, porque o adolescente, ele não tem experiência, ele não sabe onde que ele enfia, né? Onde é que buraco que é, como é que coloca, o cara fica tão nervoso. E por conta dessa ansiedade do nervosismo, ele pode broxar, mas isso não é uma regra. Ah, é normal? Pode acontecer sim, por conta do nervosismo. Uma coisa que eu falo para os adolescentes, para quem é pai, mãe de adolescente, seu filho vai se masturbar. Tá? Ele vai ficar no banheiro, e é ótimo, porque ele vai estar conhecendo o corpo. Dê camisinha para ele treinar a se masturbar com camisinha. Por quê? Porque a hora, né, lá do vamos ver, ele vai...
ter ali, sabe, a facilidade, não vai ficar nervoso, ele vai saber onde é que abre, sabe como tudo. É que coloca. Então ele vai ficar tranquilinho, claro, já experimentou. Porque isso é uma coisa que deixa muito nervoso. E mesmo que não use o preservativo, é um elemento de muita ansiedade, né? Primeira vez, claro. Primeira transa, e não importa a idade. Quanto mais velho, pior ainda, né? O grau de ansiedade. Então tem uma possibilidade, mas não que isso seja uma regra. Ok. Sexo frequente na terceira idade é bom para as mulheres e perigoso para os homens. Mato véio. Do tipo mato véio. Mato véio. Então, tanto para os homens como para as mulheres. É perigoso? Tá? Não, perigoso não. É bom. Tá. É bom, não. Perigoso não. É bom tanto para os homens como para as mulheres. Se o homem ele tiver uma cardiopatia importante... aí sim pode ser perigoso. Vamos supor, se ele sobe 2 lances de escada ou faz uma caminhada e ele começa a sentir dor no peito. Ou faz sexo animal. Sexo selvagem, né? e ele sentir dor no peito, aí é importante ele consultar um cardiologista. Entendi. Mas se ele não tiver, ou mesmo que ele já tenha sido infartado. A mulher tá querendo matar o velho. Vamos transar, né? Quer matar a noite inteira, bastante. Para eu mato o velho. Mas se ele não tiver nenhuma cardiopatia, é bom tanto para o homem como para a mulher, né? É importantíssimo. Ah, não tem parceiro fixo, então masturba, que também é bom, né? Tá, porque você mantém ali o funcionamento das artérias e tá tudo ok. E para a mulher é muito bacana, porque o que acontece? A gente com o tempo vai ficando flácida, né? Todo mundo fica flácido. E a região vaginal também é uma região que fica muito flácida. Ah, mas tem laser, tem coisas para fazer. Tem laser, mas uma coisa assim muito legal, quando você tem orgasmo, você tem os espasmos na musculatura vaginal. E isso você já faz ali um exercício. Entendi. Automaticamente, espontaneamente. Ótimo. Feliz, sorridente, entendeu? De grátis. Então, isso é muito legal. Inclusive, usar o vibrador, né? Introduzir o vibrador. Vibrador mesmo, que vibre, né? Porque às vezes a pessoa compra só a prótese sem vibração, porque a vibração, ela ajuda ali a recrutar colágeno. Olha só. Então tem toda uma função, né, importante do vibrador. Você sabe que o vibrador antigamente, há muitos anos atrás, ele era usado como um elemento medicamentoso, vamos chamar assim. Porque as mulheres precisavam ter orgasmo, então elas iam nos médicos... Para que os médicos masturbassem elas. O quê? Meu bem. O negócio é mas isso há muitos anos, né? Muitos por isso, anos. Por isso que a medicina sempre foi o mais concorrido. Pois na época da histeria, né? Então, a história da histeria era exatamente isso. Porque as mulheres, na verdade, não tinham orgasmo. Porque histeria tem a ver de ester, que é útero. Entendi. Então, era uma coisa que acometiam as mulheres. Aí elas iam nesses médicos... E aí o homem, como terceiriza tudo, né? Porque ele começou a ter ler, aquela coisa toda de ficar lá. Entendi. Estimulando. Aí ele desenvolveu o vibrador. Que tava com preguiça. Tava com preguiça. Ele foi desenvolver o vibrador, que era umas parafernálias, rodava umas manivelas, né? Tal, manivela... E tava lá, né? E aí começaram a desenvolver os vibradores. Então, é fake news. É fake news, que é perigoso. É fake news. Pois, Vilela, muito obrigada, doutora. Onde que as pessoas podem te ouvir? Olha... Eu tô toda quarta-feira, das 10 ao meio-dia, na Rádio Energia 97.7 FM. Muito obrigada. Obrigada, eu que agradeço. E agora vamos mostrar um vídeo novo que a Lesha fez. Coloca aí. Sapa que me mostra esse poder. Pai novinha, bota pra ferver. Eu fiz esse funk pra você. Mostra o que tu gostas de fazer. Essa bunda pra... Nossa, o vídeo é incrível mesmo. Ela é uma graça, né? E ela agora é destaque na música, faz sucesso por onde passa e está vivendo uma vida diferente. Casou. Eu recebo agora a esposa do MC Guimê, a talentosa e gata Lesha. Nossa, casadíssima agora. Casadíssima. Né? Me conta. Eu vim aqui namorando, é noivo e agora casado. Nossa, mas olha, casou mesmo, hein? Casei de verdade, rolou. Quem que levou quem pro casório? Você que levou ele ou ele que te levou? Que eu digo assim, quem que foi mais o... Vamos. Ah, depois que tudo rolou, eu que dei uma forçadinha de barra. A gente foi... Fui eu que, na realidade, a gente toca tudo do casamento. Uhum. Pelo menos eu toquei tudo no meu. Então não tinha pra onde fugir muito, não. Tipo que você resolveu tudo? Resolvi tudo. Nossa, mas você... Quantos anos você tá? Eu tô com 23. Novinha, já sabia tudo que queria?
Tudo que eu queria, desde muito nova. Você sempre quis casar? Sempre quis casar. Sempre foi um sonho meu de garota. E aí vocês mudaram, estão na casa nova? Estão. É, na realidade, a gente está na casa que já tínhamos comprado há 2 anos atrás. E aí a gente está morando lá, definitivamente. Agora eu sou paulista. E como é que está sendo essa vida de casada? Eu recomendo. Eu recomendo casar. Olha. Gente, é bom. É maravilhoso. Eu recomendo. Porque eu vou te falar, nunca vivi momentos melhores da minha vida do que agora. Olha só que bonitinha. Eu tô gostando dessa casa. Esse começo é interessante, né? É. É legal. Foi como você esperava? O casamento, você planejou tudo? Passa muito rápido. Não é? É rio de dinheiro pra passar 10 segundos. Não é? E parece eu fiquei que... bêbada, né? Então não lembro de muita coisa. Você ficou bêbada? Eu bebi demais. Essa é a intenção, né? Eu lembro de um momento do meu casamento que eu só via flash. Então quando você só vê flash, é porque você tá em outro universo. E eu cheguei nesse outro universo. Nossa. Não, eu aproveitei, óbvio. Você comeu? Mas depois de um momento... Nada. É, a noiva nunca come, né? A gente nunca come, a gente nunca... Eu vi, tipo, tudo muito de relance, assim. É, a noiva os nunca noivos come. Nunca conseguem aproveitar muito o casamento. Tinha muita gente? Tinha, acho que 350 pessoas, eu acho. É, tinha bastante gente. Tinha um número razoável. Pro casamento hoje? É, bastante gente, é. Não, e acaba que você tem tanta gente que você não acaba vendo todo mundo também, às vezes. Eu não vi metade das pessoas. Até porque tem sempre gente que fica assim, ah, eu quero tirar foto com você. Quando você vê, você não tá aproveitando o seu casamento. Tá chato passando isso, tempo. Hein? Ó. E aí sempre tem alguém que fica segurando. Eu falei, gente, deixa... Ah, minha foto não ficou boa. Não, mas você tem que ter alguém, tem a pessoa do lado que não deixa, sabia? É, não pode, chato. Cara, pelo amor de Deus, tua foto não ficou boa. Eu... Não, por isso pode chamar amigo, isso é chato demais. É, é complicado. Mas ainda assim tem gente que realmente não tem esse filtro. Só que aí eu falei, quer saber, eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou ficar no palco, porque ninguém vai ter essa coragem de subir. Então eu fiquei meu casamento inteiro dançando. Eu me sentia bailarina do Yuri Martins, me sentia bailarina do meu casamento. Tirei o sapato, enfim, nada chique. Mas deu o que falar, foi na Catedral da Sé, lindo lá. Catedral da Sé, e depois fomos para um... Foi muito tradicional em Indianópolis, que é o Torres. Foi bem bonito, foi bem, bem legal. O Padre Fábio que fez o casamento. Ah, que delícia. Palavras lindas. Foi, mas, nossa, foi dos sonhos, assim. Tudo que eu imaginei um dia, eu acho que foi muito mais. Porque o meu vestido estava lindo. Tava tudo lindo. É porque você sabia que rola um bafão que para você conseguir casar na Catedral da Sé, você precisa da autorização do Papa, é verdade isso? Vou te falar, é realmente complicado conseguir casar na Sé. É difícil, precisa de documentação, assinatura. Na verdade, eu tive que ter a assinatura do bispo. De São Paulo, uma coisa assim. Entendi. Quanto tempo espera? O meu foi numa terça-feira, eu consegui tranquilamente. Mas pra realmente falar pode, acho que foi um processo aí de uns 8 meses. Pra me dar ok. Então vocês imaginem o quanto eu dou preocupada. E você escolheu tudo? As flores, tudo? Tudo. Tudo. O meu decorador tirou muita onda também. Ele imprimiu certinho o que eu queria. É um casamento bem clássico, bem nude, ao mesmo tempo moderno. Eu queria isso. Eu queria o clássico com o moderno. Que cor? Era nude, tinha muito nude, cores claras. E do nada tinham cadeiras pretas, assim, sabe? Olha que legal. Então a decoração ficou muito, muito legal. Muito cristal, que eu gosto muito de luz. Você curtiu tudo? Tudo. E abriu os presentes já? Eu fiz site. Então, foi assim, as pessoas escolhiam os meus presentes. E eu foquei muito nas coisas da lua de mel, então que as pessoas podiam me dar na lua de mel. Aonde foi? Então, foi Mara. Foi em São Martin e São Bart. Olha. Bem legal. E a gente tem um pulo em Curaçao, que a gente perdeu o voo, ficamos presos em Curaçao 2 dias. Lá que o avião passa pertinho, assim, né? É, a minha lua de mel foi lá. É em Marro Beach, que é uma praia que os aviões passam raspando nas pessoas, que te fazem vídeo. Da profissão. Muito legal. Eu fui lá também. E por que vocês perderam o voo? Guimê, né? O que ele fez? Meu marido não morre de infarto, gente. Meu marido não morre. Eu sou uma pessoa muito agitada. Eu sou ligada no 220, então eu fico preocupada se tá atrasado. Eu sou uma pessoa muito pontual. O Guimê não. O Guimê, tudo vai dar certo, tudo tá certo. Tudo ótimo. Tá... Não morro de infarto. Calma. Calma o quê? Eu já sou louca, né? Ela e aí convenceu. Perdemos o voo. E aí ele falou, tá tudo bem. Tudo bem, a gente compra outro. Comprar outro é caro. Tudo bem. Curtimos mais 2 dias. É, aí ficou bêbado também. Não... Foi uma delícia, a gente gosta de beber. A gente é um casal que a gente gosta de beber. Vocês estão juntos há quanto tempo? Vai fazer 4 anos. É, bastante tempo. Gente, eu vi que eu tava namorando ainda. Eu olha me lembro isso, disso, me lembro. E é verdade que vocês tinham... Não tinha uma história do anel que tinha o DNA de um, o DNA dos dois? Você lembra disso? Sim, essa minha aliança, ela não tem, mas na realidade nós temos um diamante que é feito do DNA. É tipo do cabelo. O cabelo, em alta temperatura, vira um carbono. Eu não sei explicar. O cabelo mas vira diamante no aí final é das contas. Eu não sei como. Gente, adoro o cabelo virar diamante. É chique, né? Muito.
Enfim, mas virou um diamante aí e agora a gente tem. E essa é a sua aliança de casamento? É. É diferente, né? É, quer que eu tire pra você ver? Sabe qual é o pior cabelo diamante? Olha, Em alta temperatura vira carbono, que é feito do diamante. Pior é quando o cabelo é diamante, entendeu? Exato. Aí é ruim. Aí dá ruim. Tua mulher já achou um cabelo assim, Diogo? Opa, não achou, não. Sei. Até porque eu não tenho cabelo. É, sei. Bonito o anel, hein? Quem escolheu? Nós dois juntos. Mas foi mais dedo dele. Guimê adora joia, então... Bonito. E o dele, como é que é? O dele é rubi no meio. É vermelho. Lindo, parabéns. Obrigada. Arrasou. Eu batendo palma pra mim. Bom, nós mostramos no comecinho, assim, antes de você entrar, o trechinho do seu clipe novo. Lancei agora minha nova música de trabalho. Sapequinha é o nome dela. Bem minha cara. Ah, é a cara dela. Sapequinha. É um funkão. É um feat com MC Lan. Eu lancei a música e a música deslanchou. Uhum. Em 4 dias já tava nos virais do Brasil, nas 50 virais, já tava em 30º lugar. E é muito difícil a gente conseguir hoje em dia essas colocações. E graças a Deus eu consegui. O vídeo era um vídeo de coreografia, eu ensinando a coreografia. Mais de 1 milhão de views também nesse mesmo tempo. Loucura, rápido. E eu falei, caraca, a música, e todo mundo gravando, vários amigos meus adorando. E aí... viralizou, as pessoas toda hora me mandam um vídeo dançando a música. E aí essa sapequinha tem essa pegada de sensualidade, de dar aquela menina moleca que gosta de dançar, seduzir. Eu fiz essa música, às vezes as pessoas perguntam assim, Alex, você fez essa música, mas a letra, eu falei, gente, mas é pra dançar. Claro. Não é conteúdo, não. É conteúdo pra dançar essa música. É pra descer até o chão. Então, o meu intuito foi só criar alegria nas pessoas, pras pessoas dançarem. Porque eu digo assim, a gente trabalha tanto, né? É tão delicioso a gente descer até o chão. Como é que ia fazer aí? Ah, agora mesmo, aquela. Descer até o chão. Ai, acelerou. Já vou dançar. Duvido aguentar. Ela acabou, desce mesmo, cara. Gente. Ela desce. Foguetíssima. Gente, pra praia é mais fácil, que é mais perto do chão, né? No meu caso, você pensa... Não, sério. Eu sempre achei que era prejudicada nessas danças. Não dá. Não... Ah, mas você amou o corpo dela, o close, se ela parar, e tá tudo bonitinha, certo. Bonitinha, que fofa. Você é sempre muito delicada comigo. Mas tá linda. O casamento Obrigada. Fez bem. Né? E o Guimê não tem ciúmes dessas suas reboladas aí, não? Não. Ih, não ele tem? Adora. Ah, é? Ih, Guimê me apoia. É mesmo, é? Ele acha ótimo. Quando você vai pra show, essas coisas, ele não fica, tipo... Graças a Deus. Eu acho que por ele trabalhar no mesmo segmento que eu, hoje confia ele entende também, muito né? mais o meu trabalho. A gente confia. O tempo faz a gente confiar mais, né? Às vezes isso é bom, às vezes isso é ruim. Mas faz confiar. Ah, mas tem que confiar, né? Se não confia, tem é chato. Tem isso, a gente pira, né? A gente pira e a gente prefere... Eu acho que todo mundo merece um voto de confiança. Eu não claro. Sou aquela louca que fica olhando o celular, não faço. Já fui, não faço. Não vou mentir que já olhei quando tomava banho. Mas não faço mais. É por isso que o novo telefone agora tá, é a prova d'água, que é pro cara poder tomar prova banho. Prova d'água, prova da cara, a prova de tudo, né? É pra tomar banho seguro. É bom que o telefone agora é prova d'água, deve ser por isso, né? Bom, Alexa tá sempre em todos os lugares, né? Então... Tá todo mundo sempre tirando foto e tal. Imagina o que você poderia estar falando nessas fotos estranhas, do tipo... Tô lá no casamento, você ficou lá no palco, né? Imagina lá no palco, as só suas dando caras. Close. Imagina as suas caras, né? Só tipo, de bêbada. A gente fez o seguinte, a gente preparou uma surpresa pra você. Tá? Agora você vai Mentira. Decidir, você vai escolher... Eu tenho algumas fotos aqui, tá? Alguns momentos, e você vai ter um adesivo. E você vai escolher exatamente o que, que você tava pensando naquele momento. Meu Bom Deus, demais. Eu pra sou falar sincera. A verdade, tá? Claro, pra falar pode a verdade. Deixar. Legendando a foto, coloca aí. Bota em pia, hein, galera. Vou mostrar a primeira foto, tá aqui, ó. Tá. Eu vou pegar... Pensa bem o que você estaria pensando. Ah, eu já pensei. Espera. Ó, já vou divulgando que eu caio minha unha, tá, gente? Então, tá ó, tudo quem certo. Vem em casa, sou gente da gente, tá? Quebra minha você unha. Você tava falando ou pensando, coloca aqui, já vamos colar. Vamos. Você cola aí. Tá aqui? Tá. Cara, a verdade. A verdade. A verdade é... Fala. Não posso errar o próximo passo
e quero água. Porque assim, se eu te errasse, era fora, entendeu? E o povo só sabia, a galera lá critica mesmo. Então se eu errasse, é que eu tava tipo desesperada, descansada, eu queria só água. Então era isso. É tudo mentira esse semblante aqui perfeito, que tipo... Não posso errar o próximo passo. Não posso errar, tava tentando lembrar o próximo passo. Você sabia exatamente. Já sabia exatamente, tava tentando lembrar. E ó, o pezinho de bailarina, porque me forçava, porque eu não sou nada clássica, né? Eu sou funkeira. Vamos pra próxima. Tá vendo? A gente via a foto, acha que uma coisa é outra, né? Aqui, ó. E aqui, vai. A outra, eu adorei a risada dela. Pera, vou botar aqui que ficou bonitinho. Pronto, assim, ó. Pronto. Isso. O que que ela tá falando? Ela fala pra caramba, né? Muito. Eu amo cantar funk porque sou livre para sentar. Por quê, gente? Você vai explicar. Não precisa explicar. É, isso aqui é vida. Você trabalhar, ganhar dinheiro e ainda dançar um funk. É maravilhoso, gente. Que bom que ela faz que gosta, né? É ótimo, eu amo fazer isso aqui. Ela ganha pra sentar. Não, e o marido também, não liga. O melhor que o marido acha sexy. Ah, é que eu tava amando, porque eu tava tipo na vibe, assim, ó. Você faz o que gosta, isso que é bom. Ah, é tão bom. E assim, e às vezes quando você sai com seu marido, você dá essas dancinhas, ele gosta? Sim. Ó. Ai, dele que não gosta. Exato. Ai, que linda, olha só. Ó, meu marido. Ele tava bebendo muito franco. Ele tava bonito, hein? Gostei. Tava. Dá saudade. Ah, então, você quer colocar... Passar muito rápido. Você quer colocar balãozinho nele, em você ou nos dois? Ah, eu vou botar em mim, porque eu sei muito bem o que eu tava pensando. Tá. Tá. Ele tava pensando assim, agora é irreversível. Exato. É, me ferrei. Vou colocar me ferrei com o bebê para afogar. Vou colocar o balãozinho pra ele também. Vamos para a pista. Vamos para a pista? É. Quero dançar, gente. Muito eu. Tá, e ele? O que tá pensando? Já tava agoniada, ele chega de foto. Vou colocar aqui pra ele também. O que, que ele tá pensando, coitado? Me ferrei. Me ferrei! Tá muito cara de me ferrei, não dá? Tipo, ai, me ferrei, ela me levou. Adorei. Ela, tinha que ser, ela conseguiu o que queria. Aqui. Vai, vai, vai. Ela conseguiu. Vou vencer o bispo. Ela conseguiu. Ela conseguiu. Ela conseguiu, é ótimo. Nossa, uma mulher quando quer casar, né? Nós mulheres, nós temos o poder nas mãos, gente. É verdade. Não é bem na mão, né? Mas tudo bem. Maravilhosa. Ah, já sei também. Tem alguma coisa que você não saiba, menina? Essa aqui é danada, né? Coitado do rapaz casado com ela. Sabe por que a minha personalidade? Óbvio que a gente vai evoluindo, as coisas vão... A gente vai amadurecendo. Mas eu sempre fui a mesma. Quantos anos você tinha aqui, bonitinha? Acho que eu tinha 4 ou 5. Olha que bonitinha. Olha que bonitinha. Mãe já chega de fotos, tá calor. Óbvio, né, gente? Quem, a mãe já enfiou vocês nessas fantasias? Ai, gente, isso fica quente. E aqui eu tava de saco cheio. Sabe a cara da criança assim, ó? É a última foto, né? É essa aí. Mãe, chega, né? Já deu. Mãe, já chega, já deu. Obrigada. Tá calor. Já tô fofinha. Mas aqui fofinha. É cara de criança que não aguenta mais. Tava fofinha. O próximo passo era choro. Tadinha. Gente, pelo amor de Deus. Olha a cara. Eu acho que o balãozinho tá no padre, né? Pelo amor de Deus, eles não param de chorar. É. Né? Eu acho que é balão realmente padre de fala. Eu já não aguento esses dias chorando mais. Eu acho que tem que botar o balãozinho pra todo mundo aí. Será que não? O que você acha? Vou botar no meu, quando porque... Quando você quer? Você, então. É. O Fábio de Mello tá pensando, vai logo antes que o bispo mude de ideia. É, exato, tá demorando demais o casamento. A pessoa não... Ai, que bonitinho. Te honrarei pra sempre. Porque aqui, eu acho que é um marco na vida do ser humano, né? Tem que respeitar o próximo. Se a gente casa, se a gente se dispõe a isso, a gente tem que, no mínimo, oferecer respeito pro resto da vida. Então, eu devo respeito ao Guimê, ele me deve respeito. Isso aqui é único, pelo amor de Deus. A gente tem que honrar quem tá com a gente. Ai, que bonitinho, muito fofo. Parabéns, muito legal. Esse é o espírito da coisa mesmo, muito legal. Parabéns, lindo isso. O último agora. Ah, aquele negócio tá animadíssimo. Ai. Ai,
Ai, queria mais 25 anos aqui de férias. Não queria voltar, né? Não. Quem que leva o balãozinho? O Guimê, vai, vou botar nele aqui. Deixa eu pensar. Coitado, que ele não falou nada até agora, né? O coitado mudo. Pode fazer pros dois também, se quiser, hein? Tá. Essa cara dele o coitado tá muito não falou aqui. Nada ainda, né? Ela não me deixa falar. Já é a milésima foto, pelo amor, gente. A cara dele tá assim, ó. Já não aguento mais. Que balãozinho pra você? Balãozinho. Não, tô ótima. Só tá tirando as fotos. Só nas fotos, né? Só nas fotos. Coitada da cara dele, tipo, ai, de novo, outra foto. Ah, mulher chata, mulher assim, agora mais de baixo. Eu tenho tique pra foto. É, onde que é o seu melhor ângulo? De baixo pra cima, porque eu sou baixa, né? Então me alonga. É verdade. É verdade. Não faça isso, que você já é pleníssimo, amor. Não precisa. Eu já tava pensando como é que ia ser minha foto de baixo pra cima. Vai ficar enorme. Então, fica enorme. Eu ainda faço um pé assim, ó, de canto. É mesmo? É, aí é bom. Eu vou fazer isso também. Você é plena, você não vou fazer. Sou adorei cumprida. Essa brincadeira. Vou deixar isso aqui pra você depois. E Guimê, ele fez uma tatuagem pra você? Guimê fez uma tatuagem pra mim. Agora ferrou, agora ah, mas eu falei tanto pra ele fazer. Ela lixa o saco. Ela é daquelas como que assim? Ela vence pelo cansaço. É óbvio. Ah, não, a tatuagem que ele fez, olha só. Já tô pedindo o meu rosto. Mas a gente tá catando espaço, não tá achando. O desafio vai ser ela achar o rosto. Tem nas costas um espacinhozinho. Eu falei, dá minha cara aqui. Você falou? Aham. E ele? Ele fica, pelo amor de Deus, acabei de tatuar aqui. Eu falei, pô, você não me ama? Aí eu começo coitada. A fazer um jogo e tal. Lembra quando o Guimê veio aqui, a gente fez jogo dos sete erros? É, pra saber as tatuagens. Aí você achou um espaço nas costas? Tem um espaço? Achei, tem um espaço nas costas. Só dá eu lá. Só tem. Só dá e você, eu. Tem, você tem tatuagem? Nenhuma. Aí ele falou assim, tá bom, faz uma minha. Falei, sem pressão. Calma. Sem pressão, porque eu não tenho nenhuma. Sou virgem. É. Por que você não tem tatuagem? Eu acho que tem que ser um equilíbrio. Um tá com muito, ali. Outro com nada, entendeu? Bom, eu não vou nem te perguntar se você gosta de tatuagem, porque se você não gostar, você tá ferrada. Eu tava ferrada. Eu acho bonito, é aquela famosa frase clichê, eu gosto nos outros, em mim eu não me acostumaria, eu acho que eu enjoaria. Eu sou uma pessoa que toda hora eu tô virando a página. Eu acho que se tivesse alguma coisa em mim, eu adoro mudar cabelo, eu adoro mudar look, eu toda hora eu tô mudando. Então, eu acho que eu não ia gostar, eu ia me incomodar, eu ia apagar e fazer outra em cima. Então, não ia dar certo, não vou ficar fazendo isso. Então, não tá que tudo. Bom que o Guimê tem várias tatuagens, não dá tempo dela enjoar. Nem dá tempo. Olha, é o seguinte, eu adoro fazer uma brincadeira, eu adorava brincar de mímica quando era mais nova. E agora, com a Alexa, a gente sabe que você, no início da sua carreira, você era atendente de uma padaria, certo? Fazia pão e tudo. Fazia pão e tudo? É, eu cuidava do pão, que o pão vinha congelado e a gente tinha que cuidar dos processos do pão. Que é o pão abrir, ele criar forma e você fazer aquele risquinho famoso, ai, no pão pra assar. Colocava pra assar, tirava, enfim. Tá, então é agora. Eu sei que você tá com muita saudade disso. Eu vou fazer uma brincadeira com você, depois você troca, tá? Tá. Eu vou fazer um... Gente, será? Eu vou fazer uma mímica do que eu quero, tá ali em algum lugar. E você vai ver se você acerta o que eu quero, tá? Tá. Tá, eu vou chegar na padaria aqui, cara. Vou chegar aqui. A louca chegou, vai. Primeiro, você já chega, você já fica assim, nossa, que moça babado, vai. Tudo bom, tudo bom. Ah, você é muda. Ah, tá. Um sonho? Olha aí. Caraca, eu sou muito ninja. Eu sou muito ninja. Acertou, eu arrasei, desculpa. Acertou, sonho de creme, era isso. Gente, será que eu vou poder... Peraí. Prova. Tá bom? Muito bom. Muito bom. Gente, eu gosto. Gente, comer esse negócio inteiro, eu acho que eu explodo. Nossa! Agora você de novo? Não, agora você. Eu sou atendente. Então vai. Você pode chegar. Oi, tudo bem? Bem-vinda. O que poderíamos te dar para engordar hoje? Coxa, coxona, de galinha, ah, coxa de galinha, olha. Maravilha, a gente tá ótima. Eu acho que a gente tá arrasando. Se a gente não der certo, a gente já sabe, gente, eu já volto pro passado. E você eu também vou trabalhar de mímica, tá tudo certo, vamos devolver lá. Vamos ver com a próxima. Devolver. Gente, eu tô de olho gordo aqui nessas comidas, juro. Beijinho. Gente, esse beijinho... Eu acho alguém que... comeu esse beijinho aqui. Foca aqui, produção. Deixa eu ver se tá bom. Esse beijinho aqui já foi meramente levado.
Aqui. Eu roubei um também. Nossa, é bom. Esse não come não, é? Bom, né? É. Bom, né? Muito bom. Bom mesmo. Flecha, a próxima é sua. A gente ia comer tudo nessa padaria, né? Olha pra mim. Tá louca? Nega maluca. Respiro? Suspiro! Gente, suspiro a gente tem que provar também. Muito, né? Bom, eu também. Amo. É bom estar com a boca toda suja, né? É. Suspiro é melhor que beijinho, eu acho. É bom mesmo, tinha que provar. A gente ia ser demitida, claramente, né? A gente tá comendo tudo que tem. Não pode comer tudo na padaria? Eu comia, gente. Eu comi escondido. Porque tinha podia câmera. Podia comer tudo na padaria? Hã? Podia comer tudo na padaria? Não. Mas aí, na parte dos frios, era muito caro. Aí eu comia alguns. Desculpa, patrão, onde eu te falo. Ele tá sabendo disso agora. Dinheiro. Ai, que delícia. A gente come e devolve metade. Nossa. Que isso? Que absurdo. Picolé? Vou até olhar ali. Tá. Look. Isso é pão. Pão. Pão francês. Maravilhosa! Ia fazer um chapéuzinho francês. Pãozinho francês tá de manhã com uma manteiguinha. Pão é, pão é vida, gente. Eu amo infelizmente, pão. A vida também eu gosto. Eu. Olha. Amor, parecidíssimo. Rosca! Rosquinha. Ah! Esse negócio é a rosquinha, assim? É, amor. Donut. Donut. Essa tá enorme, inclusive. Não... Essa aqui é um super rosca, né? Rosca com peito de peru e abafa. Ainda bem que não tinha peito de peru aqui pra pedir, porque o negócio nossa, é animado. Nossa, se fosse peito de peru. Peru, é, então... e com rosca. Como é peito, peru e rosca, a gente vai ser expulsa do programa. Vamos sentar, vai. Gente, as duas aí, a gente loucas. Tirou onda. A gente mandou muito bem. Eu estou empolgadíssima com a Lecha, essa gatíssima. Lecha, eu tô com as bailarinas aqui, eu acho que tá na hora de dançar. De cantar. De cantar, dançar, mostrar essa coreografia nova. Vamos? Sim, vamos, Eva! Sapequinha! Vamos sapecar! A Lecha, the MC da nova match. Hitmaker, sapequinha mostra esse poder. Pai novinha, bota pra ferver. Esse funk pra você. Mostra o que tu gosta de fazer. Bota essa bunda pra bater, pra bate, bate com pressão. Bota essa bunda pra descer, então faz descer, descer bundão. Bota essa bunda pra bate, bate com pressão. Bota essa bunda pra, então faz descer, descer bundão. Carai, carai, carai. Sente esse grave, eu quero ver jogar. Vem com vontade, duvido um aguento. Sabe que o bonde quer ver, desce que o bonde quer ver. Sabe que o bonde quer ver, eu quero ver popô tremer, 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 tremer. Eu quero ver popô tremer, tremer, tremer. Carai, carai, carai. Sabe que aqui minha mostra esse poder. Vai novinha, bota que é ferver. Eu fiz esse funk pra você. Mostra que tu gostas de fazer. Vai, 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 vai. Hitmaker. Adorei! Flecha, obrigada!